Cerca da morte da criança no município de Piranhas, que ocorreu no último domingo, a força-tarefa que nós montamos aqui na 7ª Delegacia Regional de Polícia foi comigo, delegado regional, o delegado Ramon e a equipe de Piranhas formada pelo Maurício, o Felipe, o Marcos e o Wallace. Nós, realmente, desde o início dos fatos, percebemos que a história contada pela mãe não condizia com a realidade, que não teria sido acidente. Com a chegada do laudo de exame cadavérico, com a oitiva de testemunhas e a reconstituição dos fatos ontem com a equipe da Polícia Técnica, nós chegamos à conclusão de que realmente aconteceu homicídio. E a mãe acabou confessando que, segundo ela, por motivo fútil, ligado imediatamente ao ex-marido, pai da criança, que eu teria abandonado, e a criança, por parecer com o pai, ela nutria uma certa raiva dessa criança, e pelo motivo imediato ele está dando muita birra. Ela teria, infelizmente, colocado essa criança viva dentro do fogo e matado. Nós estamos com a prisão temporária de 30 dias decretada para acabar de averiguar todas essas situações. A Polícia Civil do Estado de Goiás agradece.